cabeça aí, tá aí. Estão dizendo que é grande artista o Jack News. E produtor. E produtor. Mas o Jack também, mano, ele quer estar no barco. E usar que os promotores estão a dizer que estamos a fazer um favor. E depois é a lábia dos promotores. Os promotores dizem que estamos a fazer um favor, Jack. Você vai cantar com o Matias Damas. Jack, não estão a fazer um favor, irmão. Está na hora de se impor. Estão a dizer que você é um bom artista aí. Jack, não estão a fazer favor, Jack. Estão-te a roubar. Estão-te a usar. Pedir desculpa também ao Leilis. Leilis, perdão, meu irmão. É teu cachê. Pelo menos o Leilis pagaram a metade. Mas deviam ter pago a 100%, como fizeram com Damaso. Olha, a minha pergunta é, por que você tem que pagar 150% ao Leilis 60%, se Damaso comeu 2 milhões e 520? Limpo! Mas é moçambicano, apanha metade. Coitado do Dom Júnior. Desculpa, Dom Júnior. Não estou a desaspor, irmão. É necessário para nós combatermos essa gente. Esta gente não nos respeita. Esta gente só nos usa. E eu estou a ver aqui a dizer que... Ei, estamos dizendo que Jack News é um grande artista, Fred. Eu não conheço, mas já quero acreditar por causa das mensagens aqui. Estamos dizendo que é um grande artista aqui em Tete, Fred. Mas está aqui a ser usado. E nem 50% de pagar. Era 15, né? Que? Essa é uma disparidade muito forte. Que era a tua opinião? É, coitada. Pois dizem que não. A gente... É só uma lei, só isso. É uma questão que resolve-se de forma legislativa. É só uma lei. No cachê que é pago um artista internacional, a soma de todos os artistas moçambicanos tem que chegar pelo menos a metade. Por exemplo, se Damaso recebeu 2 milhões assim, então. Okay. A soma de todos os nacionais tem que chegar pelo menos a 1 milhão. Porque somos nós que pagamos imposto, nós pagamos imposto. Nós pagamos imposto, o internacional não paga imposto. Não fazer nada. Os putos nem água gelada vão ter lá no backstage. Sim. Vão dar bongonzas só. Quatro bongonzas, arranjar. Aquele gelo caseiro. Há muito artista está a sofrer, esses artistas aí. Você vê artistas moçambicanos, estão toda hora em cartazes internacionais. Estão a pedir favor. O problema do artista não tem autoestima. Vai pedir favor ao promotor. Ah, estou a pedir entrar. Posso começar um show de Damaso? Dar assim. Começar um show de Damaso? Dar assim. Vamos lá se valorizar. Vamos essa brincadeira de mau gosto. Poxa, é um grande meme. Eu só quero ser ministro da cultura, só uma semana só. Muitos vão ficar presos.